Ó glorioso São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestiais, espada flamejante da justiça divina, guardião das portas do paraíso e defensor dos filhos de Deus. Hoje, diante de tua presença sagrada, eu me prostro em espírito e alma, clamando tua luz em meio às sombras, teu escudo diante das ciladas, teu grito de guerra diante do mal que se oculta. Tu, que foste elevado pelo Altíssimo como líder dos exércitos celestiais. Tu, que expulsaste o antigo dragão com poder e fidelidade. Vem agora, ó Miguel, não com palavras suaves, mas com o peso do céu em tua espada. Nas Escrituras está escrito: houve uma batalha no céu. Miguel e seus anjos batalhavam contra o dragão. Apocalipse 12:7. E ainda hoje, ó Santo Guerreiro, as batalhas continuam, não nos céus, mas nas almas, nos lares, nas mentes feridas, nas noites silenciosas onde o medo sussurra. Ergue-te mais uma vez, ó Arcanjo da Justiça, e marcha sobre minha vida com teus anjos poderosos. Cada passo teu silencia o inferno. Cada golpe teu desfaz as tramas ocultas do inimigo. Cada ordem tua coloca em fuga os demônios que rondam a terra. Tu, Miguel, cujo nome significa quem como Deus, eco de desafio que estremece os rebeldes, chama que incendeia as fortalezas de trevas, sopro de fogo que varre os véus da mentira. Invoco agora a tua presença nos quatro cantos da minha vida. Ao norte, tua espada. Ao sul, tua armadura. Ao leste, tua luz. Ao oeste, teu grito de vitória. Cobre-me com teu manto celestial, aquele tecido não feito por mãos humanas, mas forjado no fogo do zelo divino. Miguel, com tua lança de justiça, penetra as camadas do invisível. Entra nos lugares onde meus olhos não veem, mas onde o inimigo trama. Desfaz pactos feitos em silêncio. Rompe palavras lançadas no escuro. Dissolve olhares que ferem, pensamentos que aprisionam. Tu és, ó Miguel, o guardião do reino, a muralha que não cede, o defensor que não dorme, o guerreiro que não teme. Como diz o profeta Daniel: mas o príncipe do reino da Pérsia me resistiu por 21 dias. E eis que Miguel, um dos primeiros príncipes, veio para ajudar-me. Daniel 10:13. Vem também em meu auxílio, Arcanjo Miguel, porque há forças que me resistem. Forças que não têm nome humano, mas que possuem voz, presença e intenção. E somente tu, com tua luz, podes desarmá-las. Ó Miguel, defensor invencível dos filhos do Altíssimo, ergue tua espada por todos os que clamam por proteção nesta terra de batalhas invisíveis. Tu és o escudo dos humildes, a força dos justos, o eco do céu que rompe os silêncios das almas aflitas. A cada nome que te invoca com fé, teu exército se move, tuas asas se abrem, tua espada resplandece. Pois não é em vão que foste escolhido pelo próprio Deus para liderar os anjos na guerra eterna. Tua fidelidade não vacila. Teu amor pela justiça é fogo que consome toda mentira. Tua presença é um selo divino que impede a entrada do inimigo. Vem, São Miguel. Vem com teus milhões de guerreiros, anjos cujas espadas são relâmpagos, cujo cântico é trovão, cuja missão é proteger os que caminham na luz. Tu conheces cada alma que chora em segredo, cada coração que teme o amanhã, cada espírito que foi marcado por dores que o mundo não vê. Defende-os, Miguel. Coloca-te entre o sofrimento e o Filho de Deus. Sê a parede de fogo entre o mal e aquele que ora. Sê o raio que rasga as trevas do desespero. Pois diz a palavra: naquele tempo se levantará Miguel, o grande príncipe, que se levanta pelos filhos do teu povo. Daniel 12:1. E hoje, neste tempo de confusão, ó Santo Arcanjo, levanta-te outra vez. Levanta-te pelas mães que choram sozinhas, pelos filhos que caminham sem rumo, pelos pais que perderam o chão, pelos que carregam enfermidades, vícios, traumas, opressões invisíveis, pelos que foram tocados pela escuridão sem sequer perceber. A ti, ó Miguel, foi confiado o poder de resistir às forças do abismo. Tu não apenas observas, tu intervis. Tu não apenas ouves, tu combates. Tu não apenas visitas, tu habitas com tua espada onde há fé. Visita este lar agora, Arcanjo Miguel, passa por cada porta, por cada janela, purifica cada canto onde o silêncio se tornou morada do medo.
Restaura as paredes espirituais que foram rompidas por palavras malditas, por desejos ocultos, por ações erradas que abriram brechas ao mal. Fecha, com tua autoridade, as portas que o inimigo tenta usar. Cancela, com teu poder, toda sentença contrária a todo espírito de morte, escassez, enfermidade, divisão ou depressão. Que onde tua presença pisa, o mal bata em retirada. Que onde tua voz ecoa, toda mentira silencie. Que onde tua espada corta, a verdade se revele. Ó Miguel, tu que carregas em teu nome a grande pergunta: quem como Deus? Grava essa pergunta nas paredes do meu espírito, para que, mesmo em dias escuros, eu lembre que não há poder acima do teu Senhor, e que todo joelho no céu, na terra e debaixo da terra há de se dobrar diante do nome de Jesus. Arcanjo do Altíssimo, defende-me do espírito do medo, do espírito da dúvida, do espírito da opressão, do espírito da autossabotagem, do espírito da vergonha, do vício, da ira, da ansiedade. Rompe com tua espada tudo o que me prende, desfaz as correntes que não são visíveis aos olhos, mas que acorrentam a alma e a impedem de subir. Ó Miguel, espada viva do Altíssimo, forjada no fogo eterno da obediência e da glória, tu que empunhas o instrumento que corta o mal pela raiz, avança agora, ó guerreiro do céu, nas regiões invisíveis da minha vida, e começa, neste momento, o combate santo. Tu que não hesitaste quando o mal se levantou nos céus, tu que com coragem e pureza lançaste fora o espírito da soberba, reveste-me com tua força para que eu também combata as trevas que me rodeiam. Ensina-me, Miguel, o caminho do combate espiritual, não com armas humanas, mas com a armadura da fé, com o escudo da verdade, com a espada da palavra viva, com os olhos fixos na eternidade e os pés firmes no chão da oração diária. Vem, Miguel, e ergue tua espada agora contra todo espírito de confusão e engano, toda maldição hereditária, toda opressão maligna enviada por inveja, feitiçaria ou ódio, todo laço que me prende a pecados do passado, todo pensamento destrutivo que nasce no silêncio da mente. Combate por mim, ó arcanjo, pois muitas vezes não vejo o inimigo, mas sinto sua presença tentando me enfraquecer, esfriar minha fé, roubar minha paz, abalar minha confiança em Deus. Ergue-te com tua espada, pois está escrito: e saiu outro cavalo vermelho, e ao que estava montado sobre ele foi dado tirar a paz da terra, e foi-lhe dada uma grande espada. Apocalipse 6:4. Mas tua espada, Miguel, é maior do que qualquer outra. Tua espada não destrói a paz, ela a restaura. Tua espada não abre feridas, ela as cura. Tua espada não espalha o medo, ela quebra as cadeias do medo. Tu és o guerreiro do céu, e eu te invoco para a guerra que se trava neste exato momento, nos lugares onde os olhos humanos não alcançam, mas onde as decisões eternas são tomadas. No campo da fé, no campo do espírito, no campo da vontade divina. Miguel, com tua espada flamejante, entra agora nos lugares de minha alma, onde há silêncio e dor. Passa por memórias não curadas, por palavras que feriram, por pactos inconscientes com a tristeza, o fracasso e a autopunição. Rompe com tua autoridade os contratos espirituais firmados em ignorância, as alianças feitas por desespero, as palavras lançadas em momentos de dor. Que tua espada corte de mim tudo o que não vem do céu. Liberta-me dos grilhões invisíveis, da opressão que camufla a verdade, da cegueira que me impede de ver o agir de Deus. Miguel, tu que conheces o nome verdadeiro de cada espírito imundo, tu que não és enganado por aparência nem manipulação, tu que vês a verdade além do véu, revela, expõe, expulsa tudo aquilo que tenta permanecer oculto em minha vida. Ergue tua voz de comando sobre minha casa. Brada tua ordem divina sobre meus caminhos. Expulsa os invasores espirituais que tentam se alimentar de minha energia, de minha fé, de minha esperança. E se, em alguma área da minha vida, eu permiti, consciente ou inconscientemente, a entrada do mal, que tua espada feche essa porta agora. Que tua presença reine, que tua luz penetre,
Que tua justiça prevaleça, porque tu não és apenas um anjo entre muitos, tu és o príncipe do exército de Deus. Tu és a manifestação do zelo divino em forma de fogo e coragem. Tu és o general dos exércitos que jamais perderam uma guerra. E eu que sou pequeno e fraco me coloco sob tua guarda agora. Não para fugir da batalha, mas para vencê-la contigo. Ó São Miguel Arcanjo, grande libertador dos filhos de Deus, conduzido pela luz do trono Altíssimo, hoje clamo pelo teu socorro contra tudo o que me aprisiona, tanto o que posso ver, como aquilo que permanece oculto. Liberta-me, ó Miguel, das correntes visíveis, os vícios, as enfermidades, as dívidas, os medos gritantes, mas também das invisíveis, as inseguranças escondidas, os pensamentos tortuosos, os pactos espirituais que desconheço. Tu que tens autoridade sobre os reinos invisíveis, atravessa agora os véus que escondem os ataques do inimigo. Revela o que precisa ser revelado. Destrói o que precisa ser destruído. Purifica o que precisa ser restaurado. Que toda influência espiritual maligna que ronda meus caminhos seja neutralizada agora pelo toque da tua espada de luz. Que todo espírito que se alimenta do meu cansaço, que suga minha vitalidade e rouba minha motivação, seja amarrado, julgado e lançado aos pés da cruz de Cristo, pois está escrito: e expulsou o dragão, a antiga serpente, que se chama Diabo e Satanás, o sedutor de todo o mundo. Foi lançado para a terra e os seus anjos foram lançados com ele. Apocalipse 12, 9. Tu és aquele que o lançou. Tu és aquele que não hesitou. Tu és aquele que permaneceu leal, mesmo quando outros caíram. E assim como lançaste o antigo inimigo para fora dos céus, lança agora para fora da minha vida toda a obra das trevas, as palavras lançadas em maldição, os feitiços feitos em silêncio, os olhares que desejam meu fracasso, as sentenças proferidas por línguas humanas que servem a propósitos sombrios. Miguel, toca com tua espada os lugares da minha alma, onde a mágoa cresceu. Corta, com tua precisão celestial, as raízes do ressentimento, os nós invisíveis da raiva, as correntes do ódio reprimido. Liberta-me da prisão do passado, das repetições de ciclos destrutivos, da falsa sensação de que nunca serei livre. Repreende, agora em nome de Deus, todo espírito que provoca confusão dentro de minha mente, todo pensamento suicida, depressivo, ansioso, todo tormento silencioso que cresce quando estou sozinho. Desce agora com tua legião de anjos e cerca minha casa, meu quarto, meus pensamentos. Cada sombra escondida deve agora desaparecer. Cada sussurro maligno deve agora se calar. Cada seta invisível lançada contra mim deve ser desviada e quebrada. E se há pactos feitos pelos meus antepassados, alianças feitas em nome da ignorância ou da dor, que ainda ecoam espiritualmente sobre minha vida, rompe-os agora, pois a palavra afirma: se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. João 8,36. E tu, Miguel, és aquele que guarda a liberdade conquistada pelo sangue do Cordeiro. Defende essa liberdade em mim. Protege essa libertação em minha linhagem. Garante que nada e ninguém possa reabrir as prisões que tu fechaste com tua espada. Eu clamo não apenas por libertação pessoal, mas por libertação familiar. Libertação de gerações. Libertação que alcance os que me cercam. Libertação que não pare em mim, mas transborde para os que amo. Ó São Miguel, ao som da minha oração eleva-te com poder, pois o clamor dos filhos de Deus sobe aos céus como incenso puro. E quando os céus ouvem esse clamor, os exércitos celestiais se movimentam. Neste momento, diante do trono do Altíssimo, há vozes que intercedem. Há choro, há gemidos, há louvor. Há anjos atentos esperando a ordem para agir. E tu, Miguel, és aquele que marcha à frente dessa legião. Cerca-nos, ó arcanjo, como um muro de fogo ao redor do povo santo. Cobre-nos com tua autoridade dada por Deus. Veste-nos com a armadura do céu. Livra-nos dos dardos que não vemos, dos ataques que vêm de onde não esperamos, dos venenos espirituais lançados por palavras, inveja, feitiços e encantamentos.
São Miguel, o mundo se torna mais escuro a cada dia, mas tua luz brilha mais forte que a noite. Onde o medo cresce, cresce também tua presença. Onde a fé parece se apagar, teu sopro reacende as brasas. Onde os filhos de Deus se ajoelham, os céus se abrem. E onde tua espada toca, nada permanece impuro. Tu conheces a linguagem do clamor. Tu és sensível à dor do justo. Tu respondes não apenas ao grito audível, mas ao suspiro da alma quebrantada. Quantos têm clamado neste exato momento? Mulheres intercedendo por seus filhos, homens lutando contra forças invisíveis, jovens perdidos entre vozes confusas, famílias à beira do colapso. Mas tu, Arcanjo Miguel, ouves o clamor do invisível, sentes o peso que o coração carrega. E quando Deus ordena, tu vens. E quando tu vens, o inferno treme. Quando tu entras, os espíritos imundos batem em retirada. Quando tu falas, os ventos se calam. Quando tu ergues a espada, as trevas são cortadas com precisão divina. Cerca agora este lar. Que todo cômodo seja tocado por teus pés flamejantes. Que cada canto escuro seja exposto à tua luz. Que onde houver brecha, haja reparo. Que onde houver maldição, haja bênção. Que onde houver opressão, haja libertação. Que onde houver silêncio, ecoe o cântico de vitória dos anjos. Tu, que és chamado Grande Príncipe, intercede por nós, como fizeste por Daniel. Como libertaste Pedro da prisão. Como guardaste o povo hebreu nos desertos invisíveis da existência. Que tua voz seja como trovão nos ouvidos do mal. Que tua presença seja como fogo entre os que confiam em ti. E que cada alma que agora ora contigo sinta em seu espírito a confirmação de que não está sozinha. Ó Miguel, ensina-nos a orar com autoridade, a jejuar com propósito, a viver com santidade, a lutar com discernimento, a crer mesmo quando tudo parece contrário. Pois nosso clamor não é vão, nosso gemido é ouvido, nosso grito é recebido. E tu, Miguel, respondes com ação. Ó São Miguel Arcanjo, em nome do Deus Santo e Justo, declaro agora a sentença do alto sobre os espíritos iníquos que se levantaram contra a minha vida. Não falo por minha força, nem por meu mérito, mas pela autoridade do sangue do Cordeiro e pela tua presença de fogo. Julga, ó Miguel, cada espírito rebelde, cada força maligna que opera na sombra, cada potestade que se alimenta da dor alheia, cada demônio que se esconde em tradições, em vícios, em heranças espirituais. Traz à luz os juízos do céu, que sejam abertas as atas espirituais, que sejam rasgados os contratos malignos firmados com mentiras, que sejam quebrados os acordos feitos com trevas por meus antepassados ou por mim mesmo, consciente ou inconscientemente. Declara, Miguel, como, nos dias do profeta Daniel, o tribunal se assentou e os livros foram abertos. Daniel 7:10. E diante do trono do juiz eterno, clamo, que sejam julgados os opressores da minha alma, que sejam calados os acusadores invisíveis que rondam meus pensamentos, que sejam desmascarados os espíritos que se apresentam como luz, mas escondem trevas. Tu, que empunhas a balança justa de Deus, julga com equidade, julga com justiça, julga com fogo, e liberta os humildes. Pois é aos humildes que Deus exalta, é aos que choram que Ele consola. É aos pobres de espírito que pertence o reino dos céus. E tu, Miguel, és defensor dos pequenos, dos esquecidos, dos que oram em silêncio, dos que não têm fama, nem força, nem nome, mas têm fé. Ergue agora com tua espada o estandarte da vitória sobre os mansos de coração. Confirma sobre eles a promessa eterna. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Mateus 5:6. Anula agora todo decreto de vergonha. Revoga toda sentença de fracasso. Cessa toda acusação do inimigo. Rompe todo o ciclo de humilhação espiritual e proclama: aqui está um filho de Deus, redimido pelo sangue, selado pelo Espírito, guardado pelos anjos do Altíssimo. Miguel, tu que vês com olhos de eternidade, coloca agora tua espada entre mim e o inimigo, entre minhas emoções e as mentiras que o mal sussurra, entre minha alma e o peso de séculos de opressão,
entre meu coração e toda raiz de culpa que ainda tenta me prender. Que nesta hora sagrada, onde tua presença nos envolve, haja restauração da dignidade. Haja reerguimento dos abatidos. Haja coroação dos que foram humilhados por muito tempo. Pois está escrito: Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Tiago 4:6. E tu, Miguel, és portador dessa graça de combate. Tu entendes a linguagem do silêncio, das lágrimas derramadas no travesseiro, dos joelhos dobrados no quarto escuro, da fé que insiste mesmo quando tudo desmorona. Hoje, arcanjo de Deus, declara que os filhos da luz vencerão. Não por glória terrena, mas por fidelidade eterna. Não por armas humanas, mas pela força do Espírito. Não por gritos no mundo, mas pelo sussurro que move o céu. Ó glorioso São Miguel Arcanjo, neste momento sublime, levanta-se o exército celestial ao teu comando, guardião da justiça divina, príncipe dos anjos fiéis, para cercar cada filho de Deus com escudos de luz e poder. Os guardiões celestiais se erguem, suas asas se abrem como mantos de proteção. Seus olhos brilham como tochas que não se apagam, suas vozes ressoam como trovões de justiça. Eles avançam nas regiões espirituais, onde as batalhas invisíveis se travam, onde as sombras tentam se impor, mas onde o nome de Deus é a chave mestra que abre toda a prisão. Ergue tua espada, Miguel, e sinaliza a investida final. Que cada território tomado pelas trevas seja retomado, que cada influência maligna seja quebrada, que cada corrente espiritual seja arrebentada. Neste instante, vejo legiões de anjos cercando os lares, proteção impenetrável envolvendo famílias, bênçãos descendo como chuva abundante sobre os que confiam. O vento do Espírito Santo sopra forte, renova os corações cansados, fortalece os que lutam, renova a esperança dos oprimidos. Que esta vitória nas regiões espirituais se manifeste também na terra, que cada batalha invisível traga fruto visível, paz, saúde, prosperidade, reconciliação, liberdade. São Miguel, príncipe das milícias celestiais, que tua presença seja a muralha intransponível, a lâmpada que não se apaga, a força invencível na guerra espiritual. Por tua intercessão e poder, declaro vitória sobre toda a obra do inimigo. Declaro vitória sobre o medo, a dúvida e a derrota. Declaro vitória para mim, para minha família, para minha comunidade. Que assim seja para a honra e glória de Deus Pai, do Filho Redentor e do Espírito Santo Consolador. Amém. Ó poderoso São Miguel Arcanjo, em ti deposito minha entrega total, minha alma, meu corpo, meus pensamentos, minha vontade e meu espírito. Tu, que és defensor dos fiéis, fortalece minha coragem diante das lutas diárias, das tentações que espreitam, das dúvidas que querem me abalar. Ensina-me a perseverar mesmo quando o cansaço vem, quando a esperança parece se esconder atrás das nuvens, quando o mundo se apresenta com seus desafios e incertezas. Que eu possa erguer a cabeça e caminhar firme, sabendo que tu estás comigo, que tua espada está erguida para defender, que teu escudo está posicionado para proteger. Que eu possa, como tu, ser fiel até o fim, não importando as tempestades, não importando os ventos contrários. Dá-me o espírito de vigilância, para que eu reconheça as artimanhas do inimigo, para que eu não seja enganado pelas ilusões do mundo, para que eu permaneça firme na verdade. Ó Miguel, guia-me pelo caminho da justiça, mostra-me as sendas que conduzem à paz, fortalece minha fé, renova minha esperança e faz de mim um instrumento de luz e amor, que em cada passo eu sinta tua presença, que eu ouça tua voz como um sussurro divino, que eu veja tua luz mesmo nas horas mais escuras. Faz de mim um guerreiro da fé, um guardião da verdade, um servo fiel do Deus Altíssimo. Que a tua proteção nunca me abandone, que teu escudo nunca se abaixe, que tua espada nunca perca o brilho, e que eu possa, ao final da jornada, ouvir do Altíssimo a palavra de aprovação, de que fui fiel, perseverante e amado. Amém.